Oi, gente! Aqui é a chefe Nayane Capistrano e na dica de hoje eu vim ensinar vocês a fazerem um ponto chamado roseta, que é feito com o bico 1M da Wilton. Perfeito esse ponto, gente! Vocês não têm noção de como é fácil. Eu sei que tem alguns segredinhos, mas eu vou revelar aqui para vocês. Então, coloca o seu chantininho ou o seu creme no saco de confeitar. Não coloca até o topo do saco, porque senão vai ficar muito difícil de você apertar. Então coloca de um jeito que você consiga abraçar essa manga, abraçar esse saco de confeitar. Torce um pouquinho o saco para ele já fazer uma leve pressão aqui, tá? Então eu torci esse saco, seguro com os meus dedos assim no saco. Vou testar aqui se já tá saindo, ó. Testei, tá saindo legal, então agora eu venho. Vocês fariam no caso no bolo, né? Mas eu vou ensinar vocês em um tabuleiro. Vou apertar e vou fazer uma pitanga. Olha aqui, ó, gente, tudo surge a partir disso. Uma pitanga. Depois que eu aperto, faço a pitanga, ó, formei a pitanga aqui, eu não paro de apertar e giro e termino aqui. Então vamos lá de novo, ó. Faço a pitanga, não paro de apertar. E giro. Faço a pitanga, não paro de apertar e giro. Por que muitas vezes vocês acabam errando essa roseta? A maioria das pessoas, elas não começam por esse processo de fazer primeiro uma pitanga. Ela já vai na louca girando. Entendeu? A Natália faria assim, ó, na louca. Na louca, gira! Entendeu? Não é assim, não precisa dessa pressa. Às vezes vocês veem uma pessoa muito experiente na internet fazendo pitanga, assim, fazendo roseta muito rápido, vocês não precisam ser rápidos, vocês só precisam ter um trabalho de precisão. Então, ó, tá começando? Faz devagar, coloca, faz a pitanga. Isso daqui vai garantir que sua roseta seja bem gordinha, que é a nossa intenção. Então, ó, apertou aqui. Gira apertando, só para de apertar quando termina. Apertou no meio, gira apertando, só para de apertar quando termina. Olha como fica lindo, esquece essa, tá? Olha como fica lindo nossas rosetas. Espero que vocês tenham gostado e aprendido. Quero ver vocês me marcando no trabalho de vocês. Beijo bem grande, até o próximo vídeo.